Vamos lá, você atende ou desliga a Lopes? Ai, gente, desligo. Desliga a Lopes. Desde o que rolou, eu... Não bate, sabe? É umas atitudes assim que... Não rola, mas... Também não vou ficar falando mal do cara, né? Só não quero perto. Enfim. Inclusive, já chegou um passarinho no meu ouvido. Falaram que vocês tiveram uma possível desentendimento em São Paulo, uma coisa assim. Não, a gente não... Assim, tipo... Por quê, velho? Aquela época foi complicado. Eles passaram um tempo na minha casa, todas as fadas e ele, né? E assim, muita superioridade, tá ligado? Só que todo mundo tá ali no mesmo nível e não tem pra que um ficar se achando mais do que o outro. E tipo, eu sempre tentava me chegar muito, me aproximar, conversar, até porque estavam na minha casa, né? Tipo, eu dei minha casa pra elas ficarem e ele ficar. Mas assim, era negócio de tipo, me excluir mesmo do bagulho, dentro da minha casa. Tá ligado? De tipo, tá na sala, conversando, eu chegar na sala e ele sair pro quarto e chamar todas as meninas pra sair também. Oxente! Então, na época, eu fingi demência, sabe? Pra evitar, pra não ter que ficar arrumando polêmica desnecessária. Então, tipo, eu, tranquilo, deixa isso pra lá. Mas não esqueci, né? Então, aquilo ficou na minha mente, guardado ainda. Quando ele falava comigo, eu ainda respondia. Na educação, tal, seguia ele. Aí, depois do que aconteceu lá, do rolo, eu parei de seguir. Mas assim, já tinha motivo pra ter parado de seguir, pelo sim, que sim. Aconteceu, tá ligado? Não só comigo, como com manhã também. Enfim, superioridade total. Foi esse problema mesmo, assim. O ego muito lá em cima, eu acho, no momento ali. Eu acho que um dos maiores erros hoje das pessoas que trabalham com isso... Eu tenho 6 anos na parada. É se emocionar demais. Eu amadureci pra caralho. Então você tem que entender que, tipo assim, você não é aquilo que suas plataformas mostram. Você não é 1 milhão de seguidores, mano, eu entender. Não sou 700 mil. Tudo é momento. Então assim, sabe? A gente tem que entender que aqui... Pô, isso aqui é o meu trabalho. Isso aqui é o meu trabalho, mas eu sou isso aqui. Tem que saber diferenciar. Porque quando você se auto se coloca num pódio... Tá? Você se torna um babaca. Você se torna um babaca. Patrona também. Sabe? E tipo, a gente tem que tratar até que não tá no pódio. Tipo, não, até. Não. Eu falo em questão assim, amigo. Sim. Eu tenho 1 milhão, não, então eu sou intocável. A gente sabe não, que todos os dias a gente recebe mensagens tipo: você é linda, você é maravilhosa, você é lindo. Meu Deus, que gostosa, gostosa. É. E se você acreditar que você é aquilo você ali, acaba... você vai botar uma bolha extrapola, em você. Extrapola. E vai achar que você é o. Que você é o melhor que todo mundo. E, tipo, eu assim, digo por mim, porque teve fase que isso começava a entrar na minha mente assim. Quando eu tava estourando, eu fiquei. Querendo ir pra esse lado também, mas aí, ó, me puxaram. Tipo, ó, desce do teu então, salto, o patrão dela. Dá uma segurada, que tu não é tudo isso, e que tem 10 milhões de pessoas iguais a você que podem fazer o que você faz. Então, tipo, você não é insubstituível, baixa o salto. Quanto mais humilde, mais longe você chega. E foi isso que eu aprendi. Exatamente. Então, essa parada que a gente mesmo, assim, que é da profissão, que é do ramo de ser famoso e tal, tem que ter na mente. Independente de número, independente de fama, de ser exatamente. Reconhecido por todo eu mundo. Eu acho que aquele é nosso trabalho. Tem que e manter a essência isso. Tem que permanecer, velho. O com que certeza. Diz sobre você é sua essência, tá ligado?